Nossa. Arranha-céu. O que que é? É bomba? Ah, mano, bomba não, meu. Ah, bomba sim, dá pra pegar de fuse. Não vai dar, mano. Não tem temática, mano. Eu não sei como os caras jogam, mano. Como tá o. Não, da hora que o cara vai de Blackbird, mas não vai de Termite. Bom, vocês sabem jogar, né? Com tempo com Black. Precisamos encontrar a bomba. É, vamos lá. Precisamos encontrar a bomba. Bom, a bomba pode ser aqui. Tu tá gravando, Edson? Eu tô. Ah, então tá gravando, Edson. Olha, acho que é aqui em cima, hein? Ah, Não, não, aqui não é não. embaixo, aqui embaixo. Ah, mano, o cara destruiu meu drone. Como o cara conseguiu ver, mano? 10 segundos para inserção. Coloquei no meio do mato ali, mano. 5 segundos. O seu drone achou uma bomba. Um desativador foi Mano, eu protegido poderia ter novamente. ido de. Ah, eu tô com desativador? Tá bom. Ei, medo da malotagem vai ser foda. Estourou a câmera, estourou. Pior que é melhor eu não ir por aqui, mano. Ah, que bosta, tem um monte aqui, velho, na janela. Tem? Tem. Tá querendo rushar aqui, mano, é louco? Tem gente marcando aí, Uzi. Não consigo dar a volta. Ah, mano. Ah, o Twitch ficou na minha frente, mano. Peguei dois. Peguei isso, é perfeito. Deixa eu plantar aqui. Desativador pronto e ativado. Nossa, a rodada foi bonita, hein? Caraca! Não tinha o que o cara fazer muito não, mano. Na próxima, mano, o esquema é de fuse, mano. Fuse vai ser insano, mano. Puta, eu queria ir de multi, mas eu não sei jogar de multi. Vai de multi não, vai de Capcom, mano. Não, vou de Frost. Frost. Coloca nas janelas que eles entram. Se a gente pegar o mesmo lugar, você viu a janela que a gente entrou, né? Coloca nos acessos na bomba.
Tem band? No time tem, né? Eu acho mantenha que eu vi. A área e as bombas protegidas. Ah, e aqui? Já? Caraca. Puta merda. Vou reforçar aqui. Reforço de parede concluído! Pô, tô duro que o cara pôs o bagulhinho aqui, mano. Quem? Você tá do quê? Ah, vou destruir, tô nem vendo. É Hulk, Hulk, Hulk. Colocando o tapete de boas-vindas. Restam 5 segundos. Eu vou ficar aqui em cima. Ixi, vou ter que ir lá comer, velho. Calma aí, deixa eu escutar aqui. Ah, me viu, mano. Filha da mãe. Aqui, na entrada principal, perto da escada. Tambor. Aí, cara, me viu no drone, mano. Sacanagem. Ah, mas já era, aqui. Aê. Ó, o cara morreu e saiu da partida. Ó, os dois saindo. Que cara, mano. Ele tá feio. Não sai da partida assim, não, meu filho. Puta, velho, duro que eu tô tendo que comer, só que nós tá jogando bem, velho. Nossa, do que eu fui na outra? Você foi de... Ah, não, mano, eu não quero de... Eu quero de... Ah, eu fui de Fuse. É, vai de Fuse aí. Ah, mano, ninguém vai... Eu pego esse pessoal quando vai de temática, mano. Eu fico ferrado da vida. Ah, eu não vou porque eu não sei jogar temática. Não, tem a Ibana, mas o problema é que a Ibana ela só vai abrir os pixels pra ela e demora pra ela abrir o maior, né? Aham. Uhum. É bom ter ela, mas eu não sei como o cara joga, mano. Ainda bem que tem um Tete aí pra ajudar. Vai, começa, tio. Vou ter que jantar, tio. Jantar pra quê? Jantar pra quê? Ah, tá. Esqueceu, sou um robô. Você é um robô, mano. Acho que é a cozinha de novo, hein? Ou o mesmo lugar, vamos ver. É o mesmo lugar. Ei, use o aqui, ó. Vai ficar da hora pra você, hein? Quê? Vai ficar da hora pra você jogar o fuso em cima, hein? Pô, vem com o drone aqui, vem com o drone aqui, mano. Vou ver se dá pra você me achar. Tá com o drone inteiro? Mano. Tô indo aí. 10 segundos pra inserção. Ó, vem aqui, vamos ver se já tem pra gente ir. Ó, sobe esse. Sobe essa escada aqui, vamos ver se dá tempo. O desativador foi protegido. Vai, volta na cama, volta de novo, volta de novo, volta de novo. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Aí o cara vai pegar o nosso drone. Vamos ver se dá. Aqui, ó. Joga bem aí onde você tava o seu drone aí, ó. Entendeu o esquema, né? T1.
tem o cara em cima, eu vou dar suporte pra você. Me cegou junto. Morri. Carga demolidora preparada. Onde o cara tá que tá me pegando aqui, mano? Eu vou lá comer, beleza? Vai lá. Já vou! Ah, me pegou, mano. Ah, mas esse cara tava aqui em cima ainda, mano. Que merda. Ah, tá aqui perdendo de besteira, mano. Eu mesmo fiz cagada. Vamos ver do que eu vou agora. Já teve um Hulk. Eu não sou bom com ele, mas vamos tentar. Espero que a gente pegue um spotzinho da hora, mano. Tem que ser rápido agora. Proteja as bombas. Carregadores! Frag nele!
Aê, mano, o time tá indo bem. Segundos. O tempo encerra em 10 segundos. 5 segundos restantes. Tempo limite alcançado. É, foi bem. Nossa, bem no finalzinho, mas foi muito boa a partida. Então é isso aí, gente. Valeu. Não esqueça de detonar aí no like pra gente poder trazer mais conteúdo de Rainbow Six pra vocês. Tô voltando à ativa. Até o próximo vídeo e fui.